Um homem com várias passagens pela polícia foi morto com vários tiros em plena luz do dia. Isso aconteceu lá em Giparaná. E a vítima ainda tentou fugir correndo, mas já estava baleada. E acabou morrendo antes mesmo de receber o atendimento médico. Vamos ver a matéria. A cidade de Jiparaná foi palco de mais um crime de homicídio. Desta vez, o fato aconteceu na rua Vinícius de Moraes, no bairro São Pedro. A polícia militar foi acionada ao local após populares ouvirem vários disparos de arma de fogo. Quando a equipe da PM chegou, encontrou o corpo de Vitor Hugo Galete dos Santos, de 32 anos, caído na via. De acordo com as informações de testemunhas, a vítima estava na casa de amigos quando decidiu ir embora. Ao sair do portão, foi surpreendida por disparos de pistola vindo a falecer no local. O corpo apresentava diversas perfurações e durante os trabalhos da perícia técnico-científica foram encontrados estojos deflagrados de pistola calibre 9mm ponto .40 e ponto .45. De acordo com as informações preliminares da polícia, o crime pode ter sido motivado por acerto de contas, uma vez que a vítima possui diversas passagens pela polícia. A Polícia Civil segue em busca de informações e testemunhas que possam ajudar a esclarecer o caso. O homicídio chocou os moradores da região e que pedem que a polícia reforce as ações na região. A Polícia Militar segue atuando para garantir a segurança e tranquilidade dos moradores. O corpo de Vitor Hugo Galete dos Santos foi removido ao Instituto Médico Legal de Jiparaná, onde passará por exames periciais.